E aí pessoal, beleza? Tamo de volta com mais um vídeo, ó. Mais um brinde, hein? Do novo aplicativo, hein? Nice Quest, hein? É o segundo jogo, hein? Vamos lá. E eu fui retirar também lá na loja, hein? A parceira dela é a Livraria Cultura, né? Aqui, vamos lá ver. A parceira da Nice Quest é a Livraria Cultura, hein? Vamos lá. Livraria Cultura, né? Beleza. Aí, pessoal. 2K Essential Collection. Ó. Totalmente free, hein? Através do aplicativo Nice Quest, hein? Ó. São 3 jogos dessa coleção, hein? Aqui tá até o valor. Ia. Rapaz. Bacana, hein? Vamos lá. Primeiro jogo, BioShock. Segundo jogo é o Borderlands. Terceiro jogo é XCOM. Né? Vamos abrir aqui. Guerra é guerra, hein? 3 jogos de uma vez, hein? É louco, meu irmão. Lá. Show de bola, hein? Vamos lá abrir aqui. Aqui abre esse trem. Aqui esse trem. Lá de cá. Isso mesmo, vou lá de cá, hein? Aqui. Aí. Ó. Pra caramba, hein? Cê é louco, parceiro. O que que veio? Grande manual. Lá. Tá aberto aqui, deixa eu arrumar aqui o CD, né? Olha, é bem louco já. Aí está, hein? Show de bola, hein? Deixa eu tirar aqui o CD pra ver como que é a capa de fundo. Agora eu vou mostrar pra vocês a capa, né? Como que é sem os CDs dentro. Beleza? Aí está, hein? Beleza? Mais um jogo, hein? Guerra é guerra, hein? Através do aplicativo Nice Quest, hein? Beleza? Se você gostou, dá joinha, compartilha e inscreva no canal, hein? É nóis, Alan. Fui. Guerra é guerra, hein?